coisa aí. Rapaz. Quebrou aqui? Acho que deve ressecado. Passar um segundo. Então acho que é melhor dar um aperto maior embaixo e aí só passar um. Thank you.
pegou não ainda. Mas se baixasse mais um pouquinho, pegar. Eu acho que não pegou. Mais aí o parafuso. É bom descer ele mais um pouco, não? Pra não ficar na ponta assim. Não, mas aqui. Se nem você descer, fica na ponta por aqui. Que tá bom nessa missão. Oi? Então, pra ele não ficar balançando muito. Acabei de colocar lá em cima. A altura ficou bruta aí, ó. Ah, bruta. A altura aí que ficou. Preparar aqui, ele tá fazendo o cabo pra me instalar light beam aí. Se quiser instalar, vamos descer lá embaixo pra ligar eles. Aí, acabamento. Isso já faz como já tiver tá funcionando. Quando tiver funcionando aí, nós faz acabamento. Pinta ela, pinta dali, ó. Bom, vai ser ver lá de baixo agora, né? É. A altura que tá. Só tá um pouquinho, ó. Prontinho, ó. Aqui em cima já coloquei a light beam, falta só fazer o apontamento dela aqui, o alinhamento. Tô vendo aqui que ela tá pulsando já, deve estar linkada. Vou acessar para ver o sinal dela, para ajustar o sinal.
descer lá de cima, ó. Falta só apertar, ó. Esqueci a chave. Vou descer lá embaixo ainda da caixa d'água pra pegar a chave. Subir de novo pra apertar lá. Apertar a abraçadeira. O Felipe vai estar lá embaixo, eu tenho uma ideia aqui. Melhor, bem melhor. Vai amarrar a chave lá na corda. Pra não ter que descer isso tudo. Não, só a pequenininha, tá ligado? Qual é? A pequenininha pra apertar a abraçadeira. Vai ser a maior zona, que é comprida. Bem fininha ela é. 8 e 6, é? Ou é 7 e 6? 7 e 6 mesmo. Aqui, ó. Outra coisa. Subir lá pra apertar e já descer pelo acabamento daquele cabo. Conecte na Rosilene. Prontinho, acabei de apertar aqui, ó. Apertar, bem apertado aqui a abraçadeira agora. Sinal aí, ó, menos 60 no ponto a ponto. Consegui menos 60. Está 64, 65. Pronto, já apertei lá em cima. Descer ali pela haste, tava fazendo medida aqui, mas Felipe, vão descer pela haste aqui, ó. Vou juntar eles, prender ali embaixo, prender aqui e descer reto. Já pode ligar todos aí, viu, para voltar ao serviço. Só vai ser ruim pintar aqui no vento, viu, ventando. Dá um acabamento até lá embaixo. Dando acabamento ainda aqui, ó. A fita já tá quase acabando. Até ali. Só até ali mais ou menos. O resto eu vou amarrar de arame. Amarrado aqui de arame, ó. Tipo uma alça. Tipo alça aqui ficou. Já tá ligado, né, Felipe? Já ligou, não foi? A Lightbeam já ligou, não foi? Pronto. Beleza.
Agora eu vou retirar aqui a outra, o outro suporte aqui com L11, desconchar aqui. Já dá para usar em algum outro canto aí, ó, caso precisar. Na pintura já, ó. Vermelhinho aí, ó, em cima. Isso aí. Agora eu vou passar para branco. É, já deu um grau no branco, ó. Vermelho e branco. Agora vamos no vermelho. Novamente. Vermelho novamente. Prontinho, acabei de pintar a bicha aí, ó. Todo melado aqui também. Ó. Chegou no finalzinho e a tinta acabou. Mas ficou uma cagada aí, ó. Mas a parte mais escondida. Em cima é mais importante aí, ó. A visão de longe. Descer agora. Prontinho, já retirei as coisas, as ferramentas, já limpei tudo, catei o lixo. Só aqui a haste, ó, que vem descendo o cabeamento. É isso aí, agora é só descer e pegar o feijão. Na verdade, vamos passar ele na manutenção ainda. Passar na minha série elezinho, comprar um lanche. Que já é mais de meio-dia aí. Quase umas 2 horas da tarde já. Desde umas 9 horas que nós estamos aqui. É isso aí, mais um serviço concluído. Deu o melhor que nós podíamos aí, ó. Agora vamos passar as coisas pro outro lado. Exausto. De longe vai ser melhor para mostrar aí. Lá tá ruim, viu? Tremendo que só.
Olha lá a bichona. Volta pro lado. Está pronto já, vamos embora agora. Olha ela lá, ó. Meu dia de hoje, ó. O vídeo está saindo pro canal já. Eu vim hoje aqui no povoado e já vou fazer um videozinho aí, ó. Mostrar. A torre aí, como ela tá aí, ó. Aí você viu só como tá topado. Dia de hoje aí, tem umas duas semanas que foi feito o serviço. Hoje é, deixa eu ver aqui a data. Hoje é 30 de abril, vai ser o dia que vai sair o último vídeo aí. Eu já incluo esse. Fechou, vou lá. Ó, o cabo descendo pela haste, faz a volta e desce aqui com a escada, ó. Descendo ali e vai lá. O servidor fica ali. O servidor tá ali, ó.